Oi, gajos e gajos, Miguel Joker aqui para vocês novamente com mais um vídeo e este vídeo é muito especial, gajos, deu muito trabalho, foi tudo que eu gravei no Japão, gajos. Por isso, se você tem o sonho de se qualificar, siga-nos nas redes sociais, deixe o like nos nossos vídeos e partilhe este vídeo muito importante e também siga-nos na Twitch e no Instagram, que nós andamos agora muito ativos. Para além disso, se você quiser realmente ser qualificado aqui, vai ver como é que será a sua viagem, gajos, para o Japão, que eu estou suspenso durante 2 anos. So, guys, if you wanna qualify to Japan, share this video to Eugen and stuff like that, that will qualify this year, and you can be the next one. So, just see my experience in Japan, leave your like and follow us, our channel. Thanks for your support. Nível aeroporto, vamos lá, gajos. Vou só dizer, vou só mostrar um amigo meu aqui, rapidão. Vou mostrar aqui um amigo meu, gajos. Vamos lá, Geneve aeroporto. Greg, je vais te mettre. Oh. Je vais te mettre quand tu vas être en vidéo là. Vas-y, ouais. Bonne chance, hein. Ciao. Pronto. Aqui um amigo meu do ginásio, gajo. Pronto, que eu vi aqui no aeroporto de Geneve. So, guys, I'm at Geneva Airport and I just forgot a lot of stuff. Agora temos que ir para o 99. Aí apanhar o 99. Now we need to go to 99, I think. I think it's down there. Eu acho que é lá abaixo, gajo. Não tenho a certeza. Tenho que perguntar. Vou ter que perguntar, gajo. Vamos ver aqui. Será que já me perdi? Deu ruim. Deu ruim. Show da piriquita.com. Não se espera disso. Deu ruim aqui. Pronto, aqui na Suíça, na parte francesa. Aqui tem parte francesa, parte alemã e italiana. Tem 3 sítios na Suíça, gajo. 3 sítios. Bem, deu ruim aqui, acho que vai ter que ser para ali. Vamos testar. So in Switzerland they speak either French, either Italian, either German. And I'm near France, so they speak French in Geneva. Pronto, eles falam francês em Geneve, gajos. Para quem não sabia, fica a saber, né? Bem, vamos ver se damos aqui conta do recado. Ver se encontrar esta porra. Vai dar ruim, gajo. Vamos ver se não nos perdemos. Bem, gajos, parece que isto aqui é uma máquina nova que não precisa, para não ter que tirar o computador nem nada. Ah, pá, de foto! O aeroporto de Geneve é dentro. This is how it looks inside Geneva Airport. Rolex, ó. Oh. Rolex, porra. Pronto, gajos, vamos aqui. Ainda tenho aqui, ó. Oh. Pronto, ali os voos e tal, a gente vai comer. I think I'm gonna eat now. Bem, vamos ver qual é a porta do nosso voo aqui. Amsterdão, 10h25. O gate, ok. Pronto, a porta. Sorry. Pronto. A gente conseguiu sobreviver lá, que era proibido filmar naquela porra. We could not film in the water stuff, so let's see now. Finalmente, guys, já vamos partir, acho. Acho que vai ser para Amsterdão, terra de Fulldelsen. So we going to Fulldelsen land and we start to go out. Oh, já está aí o pessoal aqui todo, olha o xinguilinho aí. Aí japoneses e amsterdões aí e holandeses aí para lá. E a gente agora vamos para a fila da porra e depois vamos gravar aqui como é que é. Oita, como é que é fora do avião. Deu ruim, gajo. Duas velhinhas aqui na entrada, primeira vez. Deu ruim, gajo. Já estamos aqui no avião a entrar aqui. Eita. Bonjour. Bonjour. Votre blog. Oui. Mais seulement les choses positives. Hein? Oui, vous inquiétez pas. Bem, gajos, já estamos aqui a entrar no avião do Zap. Portugal aí para a terra de Fulldelsen. Está aqui gente. Eita, é estreita esta porra. Bem, eu vou pousar a mala, gajo, e já vou continuar aqui a gravar, toda a gente olhar para mim. Então, gajos, estamos aqui já no avião, vou dar aqui o zoom para filmar ali a janela, Amsterdão. Agora, o aeroporto de Amsterdão, o
um dos maiores aeroportos da Europa, creio eu. Demorámos muito tempo, viemos de autocarro. So we are in Amsterdam Airport. It's one of the biggest of Europe, I think. And now I'm lost. Need to find my flight to Japan now. Agora tenho que pegar aqui num gate qualquer, diz aqui F, acho que no F6. Tenho que ir para aquela porra, mano. Estou aqui mais perdido que sei lá o quê. Bem, vamos ver lá se encontramos isto. São todos loiros aqui, nossa. We just have blonde guys here. Guys with everywhere. All blonde with blue eyes, damn. F6. Pronto, F6, porra. Acho que é para aqui esta porra. F é para ali. Bem, gajos, vida difícil aqui encontrar agora o coisa para. Ainda por cima não tenho bateria no telemóvel. Eita, rapá, deixa eu cair. Pronto, vamos ver. Olha o avião de laranjas. Que porra é esta? Mais nenhum sítio vendo laranjas nos aeroportos. Todos. Pronto, isto aqui é tudo loiro. Tudo loiro. Vamos ver se encontramos aqui o representante da Konami. Gates F6, acho que não é F6, pô. É lá em longe. All passports control. Nossa, pronto, vou ter que controlar o passaporte e a gente já vê isso aí. Estamos aqui no avião, este aqui é grande, olha para isto, nunca tive um avião tão grande. Grande para caralho. Está ali pessoal ali. Bem, gajo. Jesus, este avião é grande. Nossa, isso. Ah, só ok. Bem, gajo. Tenho aqui almofadinha, cobertor e televisão, gajo. Tenho televisão em todos os assentos, gajo. Nossa, you have TV in all the places and não sei que porra é esta, mas acho que é um cobertor. Parece um unboxing este aqui. Cobertor e uma almofada. E já ouvi nani, gajo. Eu aqui já ouvi nani. E aí tipo uma senhora japonesa aí a passar e a dizer nani? Nani quer dizer tipo o quê? O que é que se passa? Pronto, e aqui eu escolhi o sítio à beira da janela. Tenho aqui outro português comigo, aqui, da Konami. Mentira! Sim, estou aqui à beira de dois, não é? Por isso, daqui a bocadinho vou tentar falar japonês com eles, a ver se eles querem. Eu já percebo um bocado. Isto aqui na televisão vou-vos mostrar. Tem inglês, holandês. Uita, enganei-me aqui. Holandês, sai do holandês, rapaz. Sai do holandês, não quero holandês. Quero holandês, pô. Olha, já destruí a televisão. Já destruí a porra da televisão, mano. Ui. Filmes. Ui, eu não quero holandês, mano. Ei, já, olha, já fostes. Já fostes, gajo. Bem, gajo, diz aqui, ó. 10 horas. Bem, gajos, está na hora da janta, hora da comida, é a VIP, filtro diferente, por isto tem comida também com porco, mas é igual. Vamos lá, hora da puff e ainda estamos aqui a andar e a ver um filme assim. Estamos aqui com o Dare Stevenson e o Hulk Park. We are here with Dare Stevenson and Hulk Park, famous DCG players, I think. So say hi to my channel, guys. Hello. And we will get a lot of Kawaii girls in Japan. That's all. Okay, the Japanese and Watashi Bimbo. Watashi Bimbo. Bimbo, understand? Bimbo. Yeah. Rich? Rich man? No. Watashi Bimbo. Bimbo. Portugal.
Portugal. Portugal? Yeah, Portugal. Cristiano Ronaldo. Portugal. Portugal からね。どこ行くの? Portugal. どこ行くの? Means where are you? Where are you from? どこ行くの? Japan. Japan. Tokyo. Okay. Tokyo. Yeah. After. It's tournament. Konami tournament. And yeah. And I will play. Konami tournament. Good. Yeah. I hope I win. I need to win. In Japanese, wait. Win. Ganhei, win. Go. Miguel. World Championship. Cut. Arigato, gozaimashita. Boa outra vez, boa TV. Hotel do Zap. Vamos ver aqui o Hotel do Zap. Let's check the hotel. Italiano! Italia spaghetti! Porra! Sai da puta da mão! Ok, pronto. Menina do Zap. É esta porra. E Jesus, nossa, mano! Nossa, tenho que entrar, cara. Tenho que entrar, vamos entrar aqui. Eita, rapaz. Bem, vou desligar aqui a câmera. Só não vou. Nossa, que palácio é este, rapaz? This is a palace. Koizumi na área, porra. Nossa, gajo, nossa. De pestas vistas. Look at these views, bro. Should take pictures. Eu devia tirar foto. Nossa, gajo. Que lindo. Olha para aí. Toda a gente à minha frente já. Everyone else. Ainda. Vamos lá, vamos comer agora. Então, gajo, estamos aqui, ó. Comida japa. Arigato. Mete aí, ali, para eu ver, para eu gravar. Arigato. Pronto, guys, daqui meteu legumes na carne. This is to put some meat in the fire, and then we actually eat. He's cutting, so he will take a lot of time. No, é só este. He's slowly. I hope. Okay, so now I will eat, so see you guys later. Beijos depois. So we are here with Waibona, Jackins and Koizumi and me. Okay, make again. Pronto, guys, estamos aqui com o Waibona, vou lhe perguntar se ele conhece a Mia Khalifa. Vamos ver. So Waibona, do you know Mia Khalifa? Oh yeah. At least you don't lie. Koizumi, do you know Mia Khalifa? Yeah, I know. Jackins. Okay. They are all sincere. I don't know who it is, but... Guys, estou-vos aqui a mostrar o quarto do hotel. This is the hotel room, so this is my room. Então, tem aqui carregadores do Zap. Tem aqui a rádio, acho.
Não sei o que é que diz aqui também. Pronto, depois tem candeeiros, tem espelho, tem ali um frigorífico pequeno, as a fridge, microwave, television. Depois tem aqui as minhas malas, tem duas camas, aquela porra da luz. Depois tem aqui a casa de banho, vamos ver. Pronto, só para mim. Casa de banho do Zap. E pronto, gajos. Isto aqui é o hotel. Televisão, depois não sei que porra é esta que está na cama. Depois recebemos também aqui, pronto, isto aqui é o que é cena, isto aqui é o número do meu quarto, ó, com o nome e Alberto Moura Azevedo, o número do quarto e a chave do quarto. Depois um telefone aqui e depois o que vamos receber no Mundial também está aqui, mais aqui outros bagulhos. Pronto, ganho. Look what they are seeing. Look. La figa, la figa. Tudo e mais alguma coisa. Tem caixas da equipa de softball também. Vou ter que buscar mais comida, mano. Cheio de fome. Oh, Jenkins, hi, bro. You can go there if you, I think. There. Yeah, third place. Olha, eu penso que eu sou o Totó, mano. Adidas Cassettes. É o BK. É o BK, é da América, eu não vou usar background, como é que é? Bro, Miguel, what's a spec? Softball. Yes, softball, United States. They're here for the World Championships, like yeah? Us. Yeah? Yeah. I didn't know about it. Maybe I can get lucky and I am an expert anyway. Yeah, but it's a bit. Yeah, I think. Oh. Asking you what you think about I want my gyms. We do want our gyms. We all need as many gyms as we can get. It's so hot. Guys, so vocês acham que o time consegue arranjar alguma gaja ou não? I'm asking if you can, if they think you can get any girl or not. Vocês acham que ele arranja alguma? Ele passa por japonês. Thanks. Pronto. $1,000. Isto aqui é dinheiro do time. Miguel just stole $1,000 off me. É 1,000 ienes vale 10 euros. Yeah, 10 euros vale 30 reais. It's like Monopoly. Yeah. You play Monopoly? This is Timmy when he's younger. Este aqui era o time quando era mais novo. He does. Wait. Majin Buu! Like that, no? Say Majin Buu! Majin Buu! I don't know. Já tava. Já tava um gajo na cadeia. Eu tenho certeza que é assim, Miguel. What? It's not you? A orientação. E aí galera, salve. Vixe, pessoal que tu vai jogar contra o Brasil. Eu já sei. Ah, vou jogar contra. Na hora que falei a Konami comendo, né? A Konami só tá pagando pra gente café da manhã. Konami não trata nem os finalistas bem. Cara, ela não dá nem dinheiro, imagina tratar a gente bem. Ah, porra! Ah, ó, chegou agora pra mim. Não faço ideia do que é isso. Bem, guys, soon, soon. Hi, Tupac.
Olha para isto, Dragon Ball City. Dragon Ball City. Porra, terra do Son Goku. Fusão. Shashimachi. Wow, waiting. Take picture. With who? Goku? Goku. No Goku. Yeah. あれどうなん？俺ドラゴンボール知らんねんけど。最後のあの写真。I don't know. It's okay. Let's see. Yeah. Ah, wait. Watashi, I won't live in Japan now. Yeah. I won't stay in Japan forever. Goku land. Europe too. Huh? Ah, okay. O que é que se faz aí? アトラクションの中に入ってからですか?はい。アトラクションの中に入ってから15分ほどとさせていただいております。バイ。What? How much time? This is bullish. This is for how to collect Dragon Ball. Daijo, watashi iru. Can we go? Oh, Puma. I'm really scared. Okay. Yeah, thank you. Arigato. Where is Dragon Ball? Good system. Wow. Okay. Oh, wow. Sino Dragon Ball. Next Dragon Ball. Yeah, it is. Yeah, yeah. Eight nine zero eight. How I make? The glitchy system. System. Wow. Go. No! Ideo Shenlong! Oh, nice. Wow! Qual é, mano? Beleza, cara? One? Wow. Okay. Awesome. Why so so? Oh, Kawaii girl. Hi. Kawaii. So girl. So. Why so girl? あんまり kawaii くない. Kawaii くない? Okay. Kawaii girl. Kawaii girl. Hey. Wow. Look, watch. Pretty kids. Kawaii girl. Hello. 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 Hi. Wow. Welcome. Kawaii girl. Kawaii girl. Wow. Kawaii girl. Ooh. Very kawaii girl. Very kawaii. Wow. Hello. Hi. Hello. Konnichiwa. Asuki.
Look at these guys.